Nós vamos amanhã imunizar 71 anos, os nossos idosos de 71 anos. O sistema drive-thru lá na Policlínica está funcionando muito bem. Hoje nós tivemos 436 idosos de 72 anos imunizados lá no nosso drive-thru. Acho que nós conseguimos atingir mais de 85% desta faixa etária de idade. Então, nós vamos fazer amanhã, dia 25, quinta-feira, 71. E no dia 26, sexta-feira, nós vamos concluir 70 anos no sistema de drive-thru também lá na Policlínica. Então, notícia aí para vocês de primeira mão. Nós vamos fazer amanhã, 71 anos, quinta-feira, a partir das 9 horas até as 14 horas. Peço, por favor, a nossa comunidade não precisa ir todos de uma só vez. Tem dose para todo mundo de 72, desculpa, 71 anos amanhã na Policlínica. Da mesma forma, para 70 anos, na sexta-feira, indo na contramão de toda a nossa macro-região que está imunizando aí idosos de 77 anos, patrocínio está conseguindo chegar até a idade de 70 anos na Policlínica Drive-Thru, de 9 às 14 horas, na sexta-feira.